Tá valendo? Atenção, atenção, atenção Atenção Brincadeiras do Lagartixa e do Puxa Puxa Para quinta-feira, dia 19 de agosto Alô, minha gente! Mais uma vez, com muita alegria, estamos aqui de volta Boa tarde do Lagartixa para todo mundo! E do Puxa Puxa também, hoje eu tô alegre Puxa! sodor, sodor, vamos aquela brincadeirinha aí, né? Tem gente já colaborando com a gente. Tá todo mundo colaborando, né? Então nós estamos agradecendo. A pergunta de hoje é essa aqui, Seus Vardo. Duas mudas. Duas mudas, aquelas que fala assim: um, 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 um. E muda fala. Não, elas não fala, fala faz assim: um, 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 um. Duas mudas entraram no hotel. Aí o, o, o porteiro o porteiro perguntou o que, que elas desejavam, né? E elas olharam no relógio. Elas olhavam no relógio que marcava 13h45. O que, que elas queriam? Seus vardô, Seu me diga uma coisa: por que, que a mãe da gente fala que criança não tem juiz, hein, Seus É porque o dente que chama do juiz só nasce quando a gente tem os 18 anos, Seus ah! Então por isso que eu tô entendendo agora, por isso que o meu avô não tem juízo, né, Seusardo? O velho não tem dente nenhum. Seu a perguntinha de hoje, hein? A perguntinha de hoje. A brincadeirinha de hoje é essa aqui, ó. Duas mudas entraram no hotel. Aí o porteiro perguntou o que, que elas dejejavam, né? E elas olharam o um relógio que marcava 13h45. O que, que elas queriam, seu Oswaldo? Ô, oh, seu Oswaldo, o, o bezerro, o bezerro é doce quando ele nasce? Ele é doce, bem docinho. Ah, é porque a vaca fica lembendo ele, fica lembendo, e lembra, e para pra cá, ele lembra para lá. É aquela lembeção que não para mais? a perguntinha, Seus Osvaldo, de novo, com desculpa perturbar aqui, interromper o programa. Uma perguntinha de hoje é essa aqui, ó. Duas mudas entraram no hotel. Aí o porteiro perguntou o que, que elas desejavam. Elas olharam no relógio que marcava 13h45. O que, que elas queriam, Seus Osvaldo? Ô, oh, Seus Osvaldo, por, que, por que, que o café é preto, hein, Seus Vardô? Se fosse vermelho o café, não, não ficava mais bonito. É, mas o café, quando tá maduro, ele é vermelho, né? Ele é vermelho. Não, eu falo o café desse que quando a gente põe na xícara, né? Tô cansado de ver café preto. Precisa mudar de cor, né? Seu Zardo, olha a frase que tava escrito num para-choque de caminhão de hoje, ó. Tava escrito assim, ó. Quem quer baragaio é macaco gordo. Bom, eu perguntei para todo mundo o seguinte, ai meu Deus, como me cansa, duas mudas entraram no hotel. Aí o porteiro perguntou o que, que elas desejavam, né? E elas olharam no relógio que marcava 3h45. Perguntei, o que, que elas queriam? Bom, seus Vardos, elas não sabem falar, né? Porque é muda. Aí o porteiro perguntou o que, que elas desejavam, elas olharam pro relógio. O relógio marcava 3h45. Sabe o que, que elas queriam? Um quarto as duas. <laughs> meu Deus do céu. <laughs> amanhã nós estamos de volta, né, seus olhos? Vamos de precinho, vamos de precinho, que o tempo tá curto. De Sidispe aí, ô, oh, puxa, puxa, desce E a gente muito boa tarde até amanhã, se Deus quiser. Brincadeiras do Lagartixa e do Puxa-Puxa para Puxa sexta-feira, sexta-feira, dia 20 Alô, minha gente! Alô, minha gente! Aqui o Boa Tarde do Lagartixa nesta sexta-feira quente! Oi, minha gente! Aqui o Boa Tarde do Puxa-Puxa para Puxa todo mundo, hein? Vamos se divertir bastante no programa de hoje. Vai ver só, tá bom... Seu Eduardo, posso fazer a brincadeirinha de hoje, seu Eduardo? Essa é bonitinha. É curtinha e é bastante rápida a perguntinha de hoje. Eu pergunto: qual o pássaro que tá no cinema? Quer que eu repita? Qual o pássaro, o pássaro, a ave, que tá no cinema? Senhor, Zardô, Senhor Zardô, me, me diga uma coisa. O o cupim faz a casa para cima e a formiga faz a casa para baixo. É porque eu tive parafusando, parafusando, eu tive vendo porque, né? A formiga vai lá para os fundo, né? E o cupim, como é que é? O cupim tem maneira de grandeza, ele faz arranha céu de cupim. <laughs> ah, que coisa, né, Zardão? A perguntinha de hoje. Qual o pássaro, qual a ave que está no cinema? É a pergunta de hoje, minha gente. Ô, oh, seu Eduardo Betinho, a, a, a mãe do Tatu, seu Eduardo, ela tem fábrica de teia? Ah, ela, ela carrega uma nas costas? O que, o que é aquilo? É mostruário? Ela vai passando, vai, vai teia aí, quer ver? Olha aqui, tá, o mostruário tá aqui nas costas. É isso aí, Seu Zardo. Me explica, vai. A perguntinha de hoje, minha gente. Oh, desculpa, puxa, puxa. Foi sem querer. Pegou no terno novo dele aí. Tá não veio mais de terno novo aqui desse jeito. Você fica me cuspindo, pô. A pessoa gostou o quê? A pergunta é essa aqui. Qual o pássaro, qual a ave que tá no cinema? Oh, Seu Sardão. Seu Zardo, por que, que, quando morre, os médicos dá atestado de hábito pra gente, hein? Doutor, não, não é, não é. Mas, mas é? muito burro, meu Deus do céu. Mas o atestado de hábito, olha o que ele que tava. É assim, eles, eles dão atestado de hábito. É pra gente ir acostumando com a terra por cima? Não é atestado de hábito, o burrinho. É de óbito. É de óbito, que de hábito? meu Deus do céu. Só sai besteira dessa cabeça, pelo amor de Deus. Seu Zardô, seu <laughs> com besteira de novo. O que é, que é que você vai falar aí agora? Deixa eu ver. Não, é a frase do para-choque de caminhão. É bonitinha essa aqui, quer ver? Ó? ó aqui. Eu posso ler, seu Eduardo? Oh, oh, toma cuidado, hein? Cala a boca, queimando aqui, seu Você não dá parpite. Teus olhos são dois faróis, teu nariz uma buzina. Tua boca, mas parece um tanque de gasolina. Pelo amor de Deus, é feia essa mulher aí. Oh, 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 até eu gostei dessa mulher. Suzano, eu perguntei, não perguntei hoje? Perguntei não perguntei? Então, eu perguntei: qual o pássaro, qual a ave que tá no cinema? Sabe qual que é? Não sabe? É a Ema. A Ema tá no cinema. C-I-N. EMA cinema, Ah, ave, o pássaro que tá... Ema, é a Ema, e a Ema gemeu no troco do Bom, amanhã é sábado, amanhã sábado, nós estaremos de volta aqui, né? Pra mais um programa Osvaldo Betinho com muita alegria. Amanhã começa às 12h15, né, seus Então até amanhã às 12h15, minha gente! Até amanhã, minha gente, eu também voltarei, viu? Brincadeiras do Lagatixa e do Puxa Puxa para sábado, dia 21 de agosto. Hoje é sábado, amanhã, é domingo, domingo, dia de macarronada. Enquanto a gente espera macarronada, no sábado a gente manda aquela feijoada. <laughs> Tô com o bucho até esticado, tô com medo de desparafusar de o umbigo de tanta feijoada que eu comi hoje. Boa tarde do lagartixa, minha gente! Boa tarde puxa-puxa também, viu? Eu tive que tirar a feijoada na frente dele. eu não comia, comia até os potes de barro, pelo amor de Deus. É magrinho, mas é esfomeado esse cara aí, nossa! Ô, oh, seus me diga uma coisa. O oh, carneiro, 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 que ele vai ai, matar o meu carneiro, ai, cortar os quatro pés. Não quero saber de nada. Quero o meu carneiro em pé. O oh, carneiro, seus o carneiro ele dá lã mesmo ou aquilo que ele tem é, é brusa de lã? Me diga uma coisa, porque tem, tem carneiro que é sem vergonha, viu, seus Vardo? É? E quando tira a lã dele, ele fica peladinho, peladinho, ele fica arrupeiado. Nossa Senhora! Seu Zardo, vamos fazer uma perguntinha hoje para o pessoal? Vamos? Vamos fazer uma perguntinha? Então lá vai, Seu Zardo. Qual a diferença que existe entre o motorista e o viúvo? Eu vou repetir, hein? Qual a diferença que existe entre o motorista e o viúvo? oh meu Deus do céu, eu vou te contar uma coisa, seu seus O ano sofrido, viu? O ano sofrido. Eu sou mais sofrido que cavalo de sogra. É, yeah, seus Oswaldo? Todo mundo dá chicotada. Milho ninguém dá, né, seu Oswaldo? Pelo amor de Deus. Ah, a perguntinha que eu estou fazendo hoje, neste sábado, fim de semana, é a seguinte: Qual a diferença que existe entre o motorista e o viúvo, seu seu Oswaldo, vou contar uma coisa para o senhor. Seus, eu estrudia? Estrudia? Eu fui assistir um jogo na Vargem? E saiu um quebra-pau lá, seu Oswaldo? Nossa senhora, eu entrei no meio para apartar. Fui salvar o, o, os minduinhos, as pipocas do meu primo que estava vendendo lá. Aquela raspadinha, também ele vende raspadinha no campo de, de Vargem, né? E eu fui lá, seu Oswaldo, no meio daquela pauleira. Olha, Seu Osvaldo, eu apanhei, Seu Osvaldo, mas como, apanhei mais que égua que entrou em horta de japonês, Seu Osvaldo. Seu Osvaldo, a perguntinha de hoje, eu perguntei, Seu Osvaldo, eu perguntei. Qual a diferença que existe entre o motorista e o viúvo? O senhor quer saber qual que é? Que é mesmo? Olha lá o que você vai falar, vai falar besteira aí. Pelo amor de Deus, agora de envolver motorista com viúvo, isso, isso não dá pé não, hein? Não tem problema, essa é boa, bonitinha, bonitinha. A diferença que existe entre o motorista e o viúvo é a seguinte. É que o motorista deixa a segunda pela primeira. E o viúvo deixa a primeira pela segunda. <laughs> Logo mais de noite nós estaremos de volta, né, seu Eduardo? Muito obrigado, meu gente. Aquele abraço do loucoteixa. É do Puxa Puxa também. Boa tarde, minha gente. Tende de noite. Brincadeiras novas do Lagartixa. Perguntinhas uh, do Lagartixa novas. Seu Zardo, eu fico parafusando, parafusando, aí eu pergunto. Seu Zardo, por que, que o fio da galinha chama pinto? Ô, oh, Seu Zardo, me diga uma coisa. Por que que quando o cara leva a culpa de alguma coisa, o pessoal diz sempre assim que... Ele pagou o pato, ele pagou o pato, ele pagou o pato... Eu, o que que tem que ver o pato com esse negócio, ou então o sujeito gosta de comprar pato, né, Seu Osvaldo? Seu a marida do boi, a marida, a marida do boi, é a vaca ou é a boia? Pelo amor de Deus, boia precisava tirar do teu pescoço e jogar você no meio do Oceano antrântico. Ô, Seu Ai. <laughs> Briga de casar é um negócio muito sério, né, seus válidos? Me diga uma coisa, seus Fico parafusando, eu venho e pergunto para o senhor: quando a vaca briga com o boi, ela parte para a vacaiação? Seus válidos, o ganso, Seu Zardo, o ganso, o gozadinho ganso, né? O, o ganso é parente do pato, é parente do marreco ou é filho enjeitado? <laughs> Ai, meu Deus do céu, sabe o que falaram para mim outro dia, seus Osvaldo? Me falaram que o cisne, o cisne, me falaram que o cisne é um pato cheio de frescura. Sr. Osvaldo, o que sabe tudo, o que tudo sabe, me responda. Por que que a purga é preta? Ela não podia ser cor de rosa, podia ser lilás, né? Bonina, podia ser roxo beliscão. Amarelo frarda, Né, Suzardo? Podia mudar, né, um pouquinho, né? <laughs> é tudo preto, Suzardo. Precisa mudar um pouco. Esse mundo tá ficando muito monótono. Suzardo, me diga uma coisa, Suzardo. As mulheres tem as mulheres têm, tem sociedade aí com as usinas de, de, hidrelétrica? As mulheres têm? Tem. Ah, porque que quando nasce o nenê todo mundo diz que a mãe deu a luz? Vai ver que elas é fábrica de lâmpada, né, Seus Vardos? Seus Vardos, me diga uma coisa. O poste é para segurar os fios ou é para servir de banheiro para cachorro? Gozado, né, Seus Vardos? O fogo é sempre quente, né? E, e por que, que a água é molhada, hein, Seus Vardô? Seu Sardô, se você fosse sapato e o todono apagasse cigarro, então charuto com a sua sola, o que, que você fazia, hein, seu Sardô? Ah, eu se fosse eu, seu Sardô, sabe o que eu fazia na hora que. Olha, por que, que você não vai pisar com esse sapato? Eu... Oh, pelo amor de Deus, não fala. Não fala, não fala que esse o programa do ar, pelo amor de Deus. Seu Eduardo, senhor não acha que se a aranha faz teia. Por que, que ela não faz teiado? Seus Ardo, Seu o, o senhor já criou bode na vida? Já foi criador de bode? Já? Já? Por que, que o bode fede? Seus é verdade que o jumento é um burro que ganha salário mínimo? Seus como é que chama o marido da baleia? É, é baleio? Seus Vardo, copo? Copo é para beber coisa com ele, né, seu É porque na casa da minha tia, minha tia veve atirando copo na cabeça do meu tio, né? Seus Vardo, é verdade que piriquita é um papagaio mudo? E a cacatua, seus wardos? A cacatua? A cacatua, seus, Vardo. conhece a cacatua? É aquele papagaio que trabalha em teatro de revista. Tá cheio de pena na cabeça. É. Yeah. Ué, as mulheres de teatro de revista não veem que é espinacha, aquelas coisas? A cacatua parece um papagaio de teatro de revista. Ai, meu Deus do céu. Gozado, eu tive parafusando, parafusando. Seu Osvaldo, a bola é sempre redonda, né? Você queria que fosse o quê, a bola? Quadrada? Ah, eu estive vendo um jogo de americano, a bola parece um ovo. E ele sai correndo atrás da bola, a bola serpenteia para um lado, eles vão para o outro. Dá cabeçado no outro. É um sarro aquilo lá. Seu Zardo, grampo. Grampo é para prender, né? Ô, seu Zardo, xecrete. Xecrete só serve para tirar a nhaca da boca, né, seu Zardo? Ô Seu por que que aquilo que a gente usa debaixo da carta chama de cueca? Ô, Seu por que, que os homens usam paletó, hein? Ô, Seu Osvaldo, Seu me diga uma coisa. Dente, dente só dá na boca, né, Seu Osvaldo? Por que dente de alho não dá na boca, hein, Seu Seu o senhor sabe, o senhor sabe mesmo o que foi que o Pires falou para a xícara? Sabe o que ele falou? Ele falou assim, hum, meu bem, você tem... Ô, oh, gente, é melhor vocês parar com essa bagunça aqui, viste? É isso mesmo, viu? Ele tá certo. Eu tenho que tinha que tapar os dois olhos dele, viu? Onde já você viu falar umas coisas dessas. Você não tem nada a ver com a vida do Pires e da Xícara. A vida deles, eles falam o que quer e fazem o que quer e tá acabado. Senão também aqui eu vou ficar nervoso. Tá bem, viu, seu Eduardo, É verdade que o bullying é bom de bico, o seu Eduardo, prego, Prego é pra pregar, né? Gozado! Seu Osvaldo, você já reparou que martelo sem cabo não funciona? Seu Osvaldo, o, o Serrote, eu acho que o Serrote não gosta de música sertaneja, né, Seu Osvaldo? É, porque ele só fala assim, é rock, é rock, é rock, é rock, é rock, é rock, é roqueiro, o Serrote. Seu Osvaldo, o senhor como bom fazendeiro, o senhor não deve concordar comigo, Seu Osvaldo, o pasto ser bom tem que ser sempre verde, né? Não, tem que ser de paia. Ele joga você lá focinha e faz comer toda as paias. Palhaço! Ô oh, palhaço! Você me deixa nervoso! Atenção, atenção! Brincadeiras do Lagartixa e do Puxa Puxa para quarta-feira, dia 25. Alô, minha gente! Jacá temo porque jacamacho? Se jacá não tivesse, jacá não estaria? Boa tarde, dona Logartixa! É do Puxa Puxa também, minha gente! Bom, Eduardo, eu quero fazer a perguntinha de hoje. Eu posso? Então lá vai, hein? Presta atenção. Num depósito estão ali 15 orelhas de porco conservadas em sal. Todos os dias um gato entra para roubar as orelhas. E cada vez ele sai com três orelhas. Em quantos dias ele rouba todas as orelhas, Seu Osvaldo? Oh, seu Osvaldo, me diga uma coisa. Eu fico parafusando, parafusando. Manicure. Manicure é quando cuida das mãos, né? Pedicure é quando cuida dos pés, né? Nariz é do nariz, né? Zoi uri, zoi -uri é do zóio. Boca é da boca. Pescoço é do pescoço. joelho é do joelho. Zoreia é da zoreia. E dos outros beijetes, seus Como é que fala? Bom, a pergunta de hoje é muito fácil, hein? Muito fácil, seus vardos. Num depósito tem ali 15 orelhas de porco conservadas em sar, né? Todos os dias um gato entra para roubar as orelhas e cada vez que ele sai, ele sai com três orelhas. Em quantos dias ele rouba todas as orelhas, seu Osvaldo? Ô, oh, seu Osvaldo, seu Osvaldo, por que, que quando eles mandam marchar, eles chamam a turma de ordinário, hein? Eles falam, ordinário, marcha! A perguntinha, a perguntinha, licencinha para fazer a perguntinha, num depósito, estão ali 15 orelhas de porco conservadas em sar. Todos os dias um gato entra para roubar as orelhas, né, Seus Vardos? E cada vez ele sai com três orelhas. Em quantos dias que ele rouba todas as orelhas? Ô, oh, Seus Vardos, Seus Vardos, eu tenho um primo meu, um primo meu, é. Ele, ele, ele é meio burrinho, sabe? Ele estava lá no exército, no exército. Exército, que ele fala lá. Ele quer falar seu exército, então, ele estava no exército. Aí o homem lá que manda nas coisas ele falou assim: Sentinela! só que ele fez, seus Sentou na carabina, seus vados. Pelo amor de Deus, vai ser burro. Seus eu posso falar aqui, eu posso falar aqui a frase de um para-choque de caminhão. É, é uma frase, é uma frase que mexe com os homens. Diz assim que o homem, quando é sorteiro, ele é pavão. Quando é noivo, ele é leão. E quando ele é casado, é jumento de estimação. <laughs> ah, meu Deus, é que nem diz o filósofo, o Artaí, o primo da Perriado. Antes só do que desacompanhado. Vamos para a resposta do teste? Eu perguntei hoje o seguinte, num depósito estão ali 15 orelhas de porco conservadas em sar. Todos os dias um gato entra para roubar as oreias. E cada vez ele sai com três orelhas. Em quantos dias que ele rouba todas as orelhas? Sabem quantos dias, seu Osvaldo? Em 15, seu Osvaldo. Em 15. Porque cada dia ele sai com três orelhas. Duas dele e uma que ele rouba. <laughs> ele vai deixar as duas orelhas dele lá, né, besta? Bom, aqui nós vamos se despedindo, né? Chegamos finalmente do entretanto do programa. Mas de noite, às 10 nós voltemos, né? Puxa, puxa. É, se Deus quiser, se Deus quiser, às da noite nós estaremos de volta. Tchau, minha gente! Brincadeiras do Lagatiche do Puxa Puxa para quinta-feira, dia 26 no Brasil! Começa agora na Record o programa Oswaldo Betinho com Lagartixa e com Puxa Puxa também. Bom, a gente faz sempre uma perguntinha aqui, né, seu Oswaldo? Essa hoje é bonitinha. A perguntinha de hoje é a seguinte: qual a diferença que existe entre a costureira e o maquinista? Qual a diferença que existe entre a costureira e o maquinista? Que nesta? Oh, oh, seus Vardô, seus Vardô. Por que que todo mundo diz aí, olha aquele cara lá tá com a vista curta, aquele cara lá tá com a vista curta. Ô, oh, se, se é assim, seus Vardô, os japoneses não tinham mais vista, né? Mais curta do que eles têm não dá, né, seus Vardô? A perguntinha de hoje, minha gente, qual a diferença que existe entre a costureira e o maquinista, Oh Seu Zardo Betinho, sabe, bebida, bebida é um negócio perigoso, né, Seu Vardo? É, eu, eu tinha um amigo meu, eu tinha um amigo meu que ele bebia, mas ele bebia, bebia, e todas as vezes que ele estava bebido, o padre passava por ele e falava assim, por que, que você não vai na igreja, meu filho? Eu vou. quer de eu vou, ca, de eu vou. No outro dia ele estava bêbado o padre falou, Por que, que você não vai na igreja, meu filho? quer de eu vou, ca, de eu vou. Até que um dia ele estava cheio o padre falou: Por que, que você não vai na igreja, meu filho? E ele respondeu: Eu não. Lá só o senhor é que bebe. Ah, adivinhação. A perguntinha de hoje é essa aqui, ó. Qual a diferença que existe entre a costureira. É o maquinista, Souzardô. Seu o você sabe que tem um amigo meu que ele cortou o rabo do cachorro dele para o cachorro não fazer nenhuma festa para a sogra dele? Vamos fase de para fazer de para-choque de caminhão, Souzardô? Vamos lá? Então vamos lá. A frase de hoje é essa aqui, ó. Mulher é como dinheiro, um larga. Outro pega. Bom, vamos responder a perguntinha de hoje, seus guardas. Eu perguntei: qual a diferença que existe entre a costureira e o maquinista? Sabe qual é que é, seus guardas? É que a costureira põe a linha na máquina e o maquinista põe a máquina na linha. <laughs> vamos deixando aqui um grande abraço do Lagartixa, minha gente. Logo mais de noite, a é gente volta, né? Puxa. Na verdade, minha gente, Aqui o um grande abraço do Puxa Puxa. Até logo mais de noite, às 10 aqui, viu? Brincadeiras do Lagatiche e do Puxa Puxa. Para sexta-feira. Sexta-feira, dia 27. Ah, oh, sexta-feira, braba! Ah, oh, meu Deus do céu! Sexta-feira é um dia danado. A gente não vê a hora que chega, domingo. Capaz de é gente descansar, né? Amanhã também, dia de feijoada. Hum, trem bom. Alô, meus amigos. Aqui o Lagartixa cumprimentando todo mundo. E um abraço também no Puxa Puxa, né, minha gente? Tamo aqui firme, viu? Firme, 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 em cima. Bom, ó a perguntinha de hoje, né? A perguntinha de hoje é essa aqui. O que é, o que é? Nela eu habito, dele eu fujo. A perguntinha, nela eu habito, dele eu fujo. O que que é, hein? Oh, oh, Seu Zardão. Me diga uma coisa, Seu Zardão. por que que o cachorro levanta a pata no poste? É, é pra para não molhar a pata. A perguntinha de hoje, o que é o que é? Nela eu habito, dele eu fujo. Você sabe o que que é? Sabe o que que é? Não sabe? No final do programa da Areia, resposta, minha gente. Seus eu fico parafusando, parafusando. Por que a que azeitona é tão pequenininha e tem um caroço tão grandinho, seu Zardo? a perguntinha! A perguntinha tá aqui, olha O que é o que é? Nela eu habito, dele eu fujo. Quer que eu repita devagar? Eu repito. Nela eu habito, dele eu fujo. O que é que é? Olha oh, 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 seus aí, seu Ô, hoje é sexta-feira de abrabo, né, seus Eduardo? o que o Taturana fez, olha. Ele tirou o sapato e as meias, seus Eduardo, olha aí. <laughs> a meia ficou parada de pé, seus Eduardo. Parece bota. <laughs> a frase de para-choque de caminhão hoje foi recolhida pelo filósofo de Jarma Chaves, o Conde de Viçosa. Oh, de já uma chave danado ele viu ele num passeio que ele fez para Viçosa com o carro dele ele recolheu de um para-choque e essa frase aqui olha aqui olha. Rico pega o carro para sair de casa pobre quando sai de casa o carro pega <laughs> vamos para a resposta de hoje vamos para eu perguntei o que é o que é Nela eu habito dele eu fujo sabe o que que é Nela eu habito, casa. Dele eu fujo, caso. É, quem não quer saber de caso, caso estranho, <laughs> de Jarma, né? Ah, <laughs> oh, meu Deus do céu, que passeio forçado, meu Deus do céu. Aqui, meus amigos, nosso boa tarde. Logo mais de noite, às 10 da noite, nós estaremos de volta. Um grande abraço aqui do Logortixa e do Puxa Puxa também, né, minha gente? Atenção, atenção, brincadeiras, brincadeiras do lagatixa e do Puxa Puxa, para sábado, sábado dia 28. e Alô, ouvintes da Rádio Record em todo o Brasil, muito boa tarde, sábado é dia danado para a gente trabalhar, depois, o seu usuário paga sempre uma feijoada pra gente, e a gente vem panturrado aqui, né? Pelo amor de Deus, eu tô com a voz de feijoada, não tô? Boa tarde, amigo da Rádio Record do Brasil, aqui boa tarde do Logartixa. E aqui também, boa tarde do Puxa Puxa, minha gente. Muito obrigado, viu? Eu não sei de quem, mas é muito obrigado. Vamos fazer uma brincadeirinha hoje, uma perguntinha? Tem que ter perguntinha hoje também, né, seus Osvaldo? Então, a perguntinha de hoje é a seguinte. Qual é o peixe que viaja sem cabeça? Qual é o peixe que viaja... Sem cabeça. Oh, Seu Osvaldo, me diga uma coisa, sabe? Oh, a gente fica intrigado, né? Por, por que que o boi, o cavalo, o burro, eles param quando a gente fala assim? ô! Oh! Por que, hein, Seu oh, Você nunca ouviu falar que o, oh, o, oh, é freio de burro, é freio de boi, é freio de cavalo? Quando você quer brecar eles, você fala assim, oh, eles, oh, já para. A perguntinha de hoje, perguntinha de hoje é essa aqui. Qual é o peixe que viaja sem cabeça? É a perguntinha de hoje. Seusardô, Seusardô, o, o meu avô, o meu avô acordou, né? Acordou hoje de, de manhã. Ele não abriu os olhos, sabe, seus E Começou a gritar, começou a gritar, socorro, socorro, socorro que eu tô cego. Ele pensou que tava cego. Aí minha avó falou para ele assim: tá cego nada, meu velho. Abriu os olhos. Aí ele abriu os olhos e falou: é mesmo, olha aí. É que meus olhos tava grudado de ramela. A perguntinha de hoje, minha gente: a perguntinha é essa aqui. Qual é o peixe que viaja sem cabeça? A frase de um para-choque de caminhão é muito própria para hoje, né, seus Vardos? Que de sábado todo mundo sai viajando por aí, passeando, e muita gente não respeita, né? Então, mas tem que respeitar. A frase para-choque de caminhão hoje não é na brincadeira, não. essa aqui é séria hoje, hein? Dizia o seguinte: olha, respeite o meu trabalho, que eu respeitarei o seu passeio. Eu perguntei hoje, seus Vardos, perguntei o seguinte. Qual é o peixe que viaja sem cabeça? Sabe qual é a resposta, Seus Vardô? É a seguinte: o peixe que viaja sem cabeça é o bacalhau. É, ah, o bacalhau não viaja sem cabeça, ele vem lá de, de longe, mas vem sem cabeça, coitado. Sequinho, sequinho. Minha gente, um grande abraço do Lagartixa aqui, muito obrigado pela atenção. Logo mais de noite, às 10 nós vamos voltar, né? Juntamente aqui com o Puxa, Puxa também, Taturando, o Desencabado e tudo mais. Muito obrigado, viu, a gente? Até de noite, hein? Um bom racio aí de tarde de sábado para todo mundo. Aquele abraço do Puxa, Puxa. Atenção, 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 Paulinho. Brincadeiras novas aqui do Lagartixa, lagartixa viu? me diga uma coisa. Você queria ser cravo de fro ou cravo de ponhar no doce? É, porque tem aquele cravo de ponhar na ferradura do cavalo também, né, Osvaldo? dos três, que só preferia ser mais, hein? Ô, Seus Vardô, me diga uma coisa, como é que aquela florzinha, aquela florzinha às 11 horas, ela sabe que é 11 horas para ela se abrir toda, hein, Seus Vardô? É porque ela marca encontro com alguém? Gozado, né, Seus Vardô? Tem uma flor que chama Brinco de Princesa, não tem? Puxa vida, mas convenhamos, hein? Convenhamos, hein? A princesa que usava aquele brinco era uma tremenda de uma cafona, né, Sousvardo? Pelo amor de Deus, que de ele despinguelava as orelhas. Sousvardo, a primavera, a primavera é parente de quem? Ô, oh, Sousvardo, sou que saber tudo, sou que tudo sabe, me diga. Flor de abóbora também serve para fazer buquê de noiva? Ué, e por que que a de laranjeira serve? Ó, oh, Seus Vardo, isso já é perseguição contra a flor de abóbora, hein, Seus Vardo? Já imaginou uma noiva entrando na igreja assim, passeando por aquele caminho que tem no meio dos bancos, com um buquê de flor de abóbora? Não ia ficar bonito, Seus Vardos? Fala a verdade. Ó, oh, Seus Vardo, me diga uma coisa, por que, que existe aquela flor amor perfeito, se hoje em dia só dá desquite e divórcio, hein? Seu Osvaldo, o eu senhor eu sabe, eu só sabe que tem uma flor que chama de copo de leite, não tem? Então, eu já virei aquilo de cabeça para baixo mais de mil vezes e nunca que caiu leite, mas nem uma gotinha, seu Osvaldo. Já ver que está racionado o leite ali, né? Osvaldo, é verdade que o São Jorge é protetor dos bebuns porque ele matou o bicho? Ô, seu eu fico parafusando, parafusando. Por que, que o pepino dá leite se ele não é vaca? Gozado, né, seu Osvaldo? Que desperdício, né, de material, né? O senhor não acha? Para que, que a gente tem duas orelhas, hein, seu Uma só e bem no meio da testa não era melhor? Já não resolvia? Seu Osvaldo... Por que, que aquele negócio de apertar, de cortar, de puxar chama ali, Cate? Não podia ser aqui, Cate? Olá, Cate? Seu Zardô, se o senhor fosse tanque, o senhor queria ser tanque de guerra ou tanque de roupa? E se você fosse pneu, Osvaldo? Você queria ser pneu de bicicleta, de talmóvel, de jamanta ou de trator? Osvaldo, já imaginou se você fosse sabão, Osvaldo? É, yeah. imaginou se você fosse sabão e te usasse só para lavar fralda de nenê? <laughs> você ia bronquear, Osvaldo? E se você fosse lixa? Lixa, lixo, Osvaldo, lixa, lixa. É de lixa, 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 e te esfregasse assim com a cara no chão, o que que você fazia, Osvaldo? Osvaldo, se você fosse pente e começasse a catar caspa com você, você dava bronca? <laughs> ah, você já pensou você sendo buraco de estrada, Osvaldo? E os homens chegavam e ponhavam piche quente no seu... Nossa Senhora... O que que você fazia, Oswaldo? Alguma vez você já pensou se você ia gostar de ser poleiro de galinheiro, Oswaldo? Se já pensou no estrago, Oswaldo, já pensou? Nossa senhora. Oswaldo, e se você fosse vaca uma vez na vida e o cara chegava para tirar leite do você, você ia querer que tirasse daquele jeito de sempre que eles tiram, ou aqueles aspiradores de tirar leite Já pensou se fosse macarrão, Osvaldo, e jogasse você na água fervendo? Pelo amor de Deus. Depois os caras pegavam você com o garfo assim, enrodeavam você no garfo, enrodeavam e perguntava com a boca cheia. Esse macarrão é fresco? E vagalume, Osvaldo? Você ia gostar de ser vagalume? Onde que você ia pôr a sua luzinha, hein, Osvaldo, se fosse vagalume? É, porque o, o vagalume verdadeiro, aquele ele botou a luz na... Pelo amor de Deus, não fala besteira, rapaz, não fala besteira. Cada vagalume bota a luz onde quer. Cada, cada vagalume põe a luz onde quer. É, mas os vagalume tem a luz... Cala a boca, rapaz, cala a boca. Já falei, fica quieto. Osardo, se você fosse barba... Você ia querer que o seu dono fizesse você com gilete ou com pareio de barba? É porque tem gente que faz com faca, né? Faca bem afiada. Osvaldo, do que, que você gosta mais de ser? Parafuso ou porca? Já imaginou, Osvaldo? Se você fosse estilingue, e o seu dono pegava você assim pela parte de, de trás, assim, né? Aí ele esticava você assim, né? Esticava assim, puxava, puxava, esticava a tua parte de trás, puxava, puxava. O que, que você fazia, Osvaldo? Eu te dava uma estrigada na cabeça, para a mão de dizer besteira, tá? Osvaldo, se você fosse cadeira, você queria ser cadeira de quatro pés ou só de três? É, porque aqui no estúdio só tem D3. Aqui só tem D3. tem que ficar equilibrando. Osardô, <laughs> se você fosse o Tarzan, você ia gostar mais de quem? Da Jane ou da Macacaxita? É porque no filme do Tarzan, deixa eu ver o Tarzan fazendo carinho pra Macacaxita. A Jane, coitada, fica lá em cima da árvore, lá na casinha. Lá. Ele não dá nem pelota pra ela. Eu acho que ela é mais chegada na chita, hein? Osvaldo, se você fosse elefante, você ia trabalhar no circo? E se você fosse boca, Osvaldo? Boca, boca assim. Você queria ser boca com dente de verdade ou boca com dentadura? Osvaldo, e se você fosse sorvete? Pelo amor de Deus, vai chegar o calor aí, né? Chega calor, quando chegar o calor... Se você fosse sorvete e as pessoas te lambia, te lambia. Aí pegava aquele palitinho, aquele negócio e catucava você, tá? O, o que, que você fazia, Osvaldo? Osvaldo, agora falando de poluição, Osvaldo, falando de poluição. Se você fosse rio e ele jogava sujeira no você, o que, que você fazia? capo. E aí, viu? E acabou de todas as nhanhas desse programa. Uh -uh. Depois disso aí que não tava aquelas 40 que eu gravei? Não era? Ah, é. Atenção, é, brincadeiras do Lagartixa. E do Puxa Puxa para quarta-feira, quarta-feira, dia 1 de setembro. Minha gente, muito boa tarde! Começa aqui mais um programa Oswaldo Betil. Aceite boa tarde do Logartixa e é do Puxa Puxa também. Seu Eduardo, vamos, vamos fazer a perguntinha de hoje, hein? Perguntinha de hoje para todo mundo. Presta atenção aí, pode pegar o, o lápis e o papel para anotar aí, olha. O que é, o que é? Com G, sou animar. Com R, sou roedor. E com P, gosto de nadar. É a perguntinha de hoje. Com G, sou animar. Com R sou roedor e com P gosto de nadar. Você sabe o que, que é? Oh, seu Osvaldo, me diga uma coisa, seu Osvaldo. Ferradura é sapato de cavalo? A perguntinha, perguntinha. Essa é para pensar direitinho. Aí. O que é, o que é? Com G sou animal. Com R sou roedor e com P gosto de nadar. O oh, que que é? Guardo, todo mundo fala aí, todo mundo fala aí que figa da sorte, né? Suzardô diz que figa da sorte. Então todo mundo devia andar fazendo figa pular rua, né? Suzardô. Aí espantar toda a nhaca que tem por aí. A perguntinha. A perguntinha, minha gente, o que é, o que é? Com G, sou animal. Com R, sou roedor. E com P, gosto de nadar. É a perguntinha de hoje. Ô, oh, eu fico parafusando, fico parafusando, parafusando. Seus por que que o coco tem água adriente, hein, seus Você queria que o coco tivesse água do lado de fora, ou em piaça? Olha isso, aqui foi recolhido de um para-choque de caminhão pelo Puxa Puxa, né? Puxa Puxa. É verdade, é eu que recolhi essa frase hoje, olha. Essa frase aqui, ó É bonitinha, É bonitinha, curtinha e bonitinha. Fala aí, lagar. Se o amor é cego, o negócio é a par minha gente. Bom, vamos, vamos à resposta à perguntinha de hoje, né? Vamos à respostinha de hoje. Perguntei o seguinte: O que é o que é? Com G? Sou animal, com R sou roedor e com P eu gosto de nadar. Sabe o que, que é? Com G sou animal, gato. Com R sou roedor, rato. E com P gosto de nadar, pato. É gato, rato, pato. É gato, rato, pato. Pato, rato, gato, gato, rato, pato. Buritinho essa, eu gostei, viu? Bom, minha gente, aqui nós vamos embora. Fica aqui o abraço do Lagartixa. E a gente, fica aqui também o abraço do Puxa Puxa. Amanhã estaremos de volta. Brincadeiras do Lagartixa e do Puxa Puxa para quinta-feira, dia 2 de setembro mentira, mas nós chegamos aqui, né? Foi uma dificuldade, nossa senhora Estava tudo entupido por aí, né? Puxa É verdade, viu? Se não é o meu pacarde 36T Aqueles andamentos que tem e Aqueles negócios que tem A gente cortar por aí, a gente não chegava Desculpa, viu, Sousa Mas temos aqui, né? Boa tarde, do Puxa Puxa E do Lagartixa também, né? É gostoso andar de pacarde? Ah, nós sempre começamos com uma brincadeirinha, né, Sousa Vardou? Essa hoje é bonitinha, fala de praia, é de praia. Eu quero perguntar para vocês, qual a praia que tem no seu nome o seguinte? O que o um jogador persegue, o nome do um animal, a designação de uma casa pequena e a metade daquilo que os homens usam na cabeça. Quer que eu repita? Repita, repita, é que essa é bem complicada. repetirei. Qual a praia que tem no seu nome o seguinte: o que o jogador persegue? o nome de um animal, a designação de uma pequena casa e a metade daquilo que os homens usam na cabeça? É a pergunta de hoje. Ô, seus Eduardo, a cobra cascaver, ela tem chocalho no rabo porque ela é chegada no sambinha? Ou qual é que é o negócio dela? Qual é o remeleixo dela? Me explica aí, por favor. A perguntinha minha gente, qual a praia que tem no seu nome o seguinte? O que o jogador persegue? O nome de um animal? A designação de uma pequena casa? E a metade daquilo que os homens usam na cabeça? É a perguntinha de hoje. Eu fico parafusando, parafusando. Aí eu perguntei, eu perguntei, por que que a gente fala? E os Alimar não falam, hein, seu Osvaldo? É, tem uns que não falam, vai lata, né? Outros grunhem, outros fazem né? O único que não fala é a girafa, que não tem som nenhum, né? Sabia? A girafa não tem som nenhum. Ah, é, porque quando faz o barulho lá embaixo, o pescoço é comprido, não dá pra chegar na boca, né? Vai ver que é por causa disso. Ô, oh, seu Zardo, Seu a perguntinha de hoje. Perguntinha de hoje, atenção. Qual a praia que tem o que o jogador persegue? O nome de um animal, a designação de uma casa pequena e a metade daquilo que os homens usam na cabeça é a perguntinha de hoje. O senhor conhece o búfalo, não conhece o búfalo? Tem, tem o búfalo, o bufalinho e o bufalão. O bufalinho é o pequenininho, o bufalão é o veião e tem o búfalo. O, o búfalo, ele é preto assim mesmo ou é um boi de luto, hein, seus Olha a frase de um para-choque de caminhão. Olha o, é, é negócio de amor também. Ontem foi de amor, hoje também é de amor. Eu tô muito muito, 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 muito apaixonado, sabe, seus A frase é essa aqui, olha. O amor é o único negócio que não permite sócio. É, será o da bode dessa sociedade aí, viu? Bom, vamos responder a perguntinha de hoje. Eu perguntei: qual a praia que tem no seu nome o seguinte? O que o jogador persegue, o nome do animal, a designação de uma casa pequena e a metade daquilo que os homens usam na cabeça. Sabe que praia que é? É a praia de Copacabana. O que o jogador persegue? Copa. O nome do animal? Paca. Uma casa pequena. Cabana. E a metade daquilo que os homens usam na cabeça. Aba. Aba do chapéu. Então, tem tudo nisso em Copa Cabana. Falei? Falou, menino. Inteligente ele, hein, Bom, aqui nós vamos se despedindo. Fica aqui o Boa Tarde do Lagartixa. E o Boa Tarde do Puxa Puxa também, o homem das mil e uma utilidade. Brincadeiras do Lagartixa do Puxa-Puxa para -puxa sexta-feira, sexta-feira, dia 3 de setembro. Nesta sexta-feira, o oh, Lagartixa está aqui, né? Oh, sexta-feira é um dia brabo, né? É que o pessoal quer que o tempo passe correndo, né? Para chegar o sábado e o domingo, por na segunda-feira chega todo mundo assim despinguelado, né, Rosal? Mas nós temos aqui, né? Temos aqui firme, né? Eu, lagartixa. Eu também o puxa-puxa aqui do seu lado, Sousa. Mas Uma perguntinha de hoje. Perguntinha de hoje. É bonitinha essa também. Hein? Olha, um guarda noturno de uma indústria. Ele chegou pro patrão dele e falou assim: Olha aqui, patrão. O senhor não deve viajar de jeito e maneira, viu? Porque eu sonhei que o senhor sofreu um desastre e morreu. No que o patrão escutou ele falar isso, mandou o guarda-noturno embora. Por quê, hein, Por quê? Seu eu estive observando, observando, eu tive que tem macaco que tem rabo e tem macaco que não tem rabo, né, seu Osvaldo? Por quê, hein? Esses que não têm, eles andaram ponhando o rabo de dindone que não devia, seu Será que foi isso? A perguntinha, a perguntinha é falando de sonho, ó, aqui, ó. Um guarda noturno de uma indústria, ele chegou pro patrão dele e falou assim, olha aqui, patrão, o senhor não deve viajar de jeito e maneira, viu? Porque eu sonhei que o senhor sofreu um desastre e, ó, morreu. No que ele falou isso, o patrão falou pra ele assim, soltar, tá mandado embora, vai embora, vai embora. Mandou o guarda noturno embora. Por que, hein, seus Por que que mandou ele embora? Oh, seu aqueles bejetos, aqueles bejetos que raspa, lima e limão, também serve para fazer refresco, seu Osvaldo? Well, se não serve, por que, que tem o mesmo nome, então? Porque nós fazemos refresco de lima, de limão, não faz? Então. Mas, vamos a que perguntinha, perguntinha, perguntinha. Um guarda noturno de uma indústria ele falou para patrão, olha aqui, patrão. O senhor não deve viajar hoje de jeito e maneira, viu? Porque eu sonhei que o senhor sofreu um desastre e, ó, o senhor morreu. No que ele falou isso pro patrão? Sabe o que o patrão fez? Mandou o guarda noturno embora, seu Oswaldo. Por quê, hein? Por quê? Seu Svardo, me diga uma coisa. Fala baixinho aqui pra mim. Fala só pra mim baixinho. É verdade que baixinho só serve pra pregar rodapé, pra fazer pouca sombra e pra pegar. Psh! Oh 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 ô, oh, ô, oh, olha lá que você vai falar, hein? Não, vai pegar chinelo debaixo da cama. É só para isso que serve baixinho, seu Zardão? A frase de um para-joga de caminhão, olha aí, tá mexendo com as cunhadas e com as sogra. Ela <laughs> é bonitinho é bonitinha, aqui. Tava escrito assim, ó: Me casei com a cunhada só para economizar sogra. vamos responder a perguntinha de hoje, hein, minha gente? Eu perguntei, um guarda noturno de uma indústria, ele falou pro patrão dele assim Patrão, olha que o senhor não deve viajar de jeito e maneira hoje não, viu? Porque eu sonhei que o senhor sofreu um desastre e morreu E o patrão mandou o guarda noturno embora Eu perguntei, por quê? Por quê que o patrão mandou o guarda noturno embora? Sabe por quê? Porque o guarda noturno dormiu no serviço É, a maior prova foi que ele sonhou Ele sonhou, se ele não tivesse dormido, não tinha sonhado, né? Mas que guarda noturno sem vergonha, sou. Minha gente, logo mais de noite a gente volta, mas amanhã sábado também tem programa, né, Zardo? Aqui o Boa Tarde do Lagartixa. Eu Boa Tarde, muito obrigado, do Puxa Puxa, minha gente, aquele abraço. Brincadeiras do Lagartixa e do Puxa Puxa para sábado, sábado, dia 4 de setembro. Ah, minha gente, nesse sábado tamo aqui de volta para mais um programa com seus Vardo Betil e com o Puxa-Puxa aqui também, né? Puxa-Puxa. É verdade, eu tamo aqui, né? Certinho, certinho, tudo bacareia e fazer o um programa a vocês. Hoje mais curtinho, né? Mas tamo aqui. Vou fazer uma perguntinha hoje aqui para vocês, né? É uma perguntinha bastante fácil, mas bastante fácil mesmo. Presta atenção, olha aqui. De que lado fica a asa da xícara? De que lado fica a asa da xícara? Você sabe? Ô, oh, Seu eu tô com uma dor nas unhas, Seu Zardo. Você sabe o que que é bom para unha encravada, Seu Zardo? Alicate, pega alicate. Pega alicate e puxa. Mas se doer? Se doer você grita. Se não doer você vai se acostumando com a dor, meu filho. É da vida, é da vida. A perguntinha de hoje é essa aqui, minha gente. De que lado fica a asa da xícara? É a perguntinha de hoje. seus essa frase aqui foi recolhida de um para-choque de caminhão. E ela dizia o seguinte, olha: Todo milionário sonha ter um amante. Quando tem, deixa de ser milionário. <laughs> A perguntinha de hoje, perguntinha de hoje De que lado fica a asa da xícara? Bom, me diga uma coisa, Por que que a gente tem caspa, hein, seu Osvaldo? Tem bastante caspa quando não lava a cabeça, né? É sujeira, sujeira acumulada Bom, eu vou responder a perguntinha de hoje eu Perguntei para vocês De que lado que fica a asa da xícara? Sabe de que lado que É? do lado de fora, minha gente. Do lado de dentro é que não pode, né? Talvez pudar, né? Você põe do lado de dentro e queimava os dedos quando pegava as coisas quentes. Minha gente, hoje logo de mais às dez da noite nós estaremos de volta. Um grande abraço para todo mundo aqui do Lagartixa. Um grande abraço também, o um bom Filazinho de tarde de sábado para todo mundo. Um abraço do puxa-puxa para -puxa todo mundo. Tchau, gente.